se isso é positivo ou não. O Banco Central do Brasil é o mais independente do mundo. Trabalhos que são feitos e oferendas que são apresentadas aos encostos nas matas, cachoeiras e encruzilhadas. Se você é escravo dos vícios, sua família está destruída, se você sente que tem sido mais uma vítima da atuação dos encostos, vem, nesta terça-feira, participar da sessão de descarrego e receber a rosa consagrada. Eu sou a rosa de Saron. Todo mal que estiver na sua vida, no seu corpo, na sua casa, no seu local de trabalho, será atraído para a rosa consagrada e arrancado pelo poder de Deus. Terça-feira, sessão do descarrego. Às 8:10 da manhã, meio-dia, 3 da tarde, às 6 e às 8 da noite, em nossa sede regional, centro de Campina Grande. Apresentados na mão. Perdi meu pai faz um mês, dei entrada na pensão pela internet. Quero saber se isso realmente vai acontecer assim. Para os estados. A inflação caiu abaixo de 10%, é o que garante o IPCA. Mas e os preços, quando vão cair? Reino de Deus. Esse dia será um dia muito especial. Você deve até comprar uma roupa nova ou escolher a melhor roupa que você tem para você poder participar. Segure o bolso, a gasolina está mais cara. A culpa é da cana-de-açúcar. A notícia pegou o consumidor de surpresa. Depois da alta no barril do petróleo, agora é a cana-de-açúcar o motivo do novo aumento. A intenção pode até no início ter sido bem-humorada. Acabou mal, talvez, por causa... Não é bem-humorada, não. Até acabou mal por causa da intervenção do ministro, inclusive. Não só isso. Quer dizer, é agressivo mesmo fazer o que fez, acho que pode fazer protesto, mas tem que respeitar a autoridade constituída. E eu acho até que a prefeita foi muito corajosa. Falou, vem aqui, vem dizer o que você não gostou, né? Quase impossível o aniversariante ou o homenageado não comparecer na festa, não estar com os convidados. Então você... que deseja verdadeiramente ficar livre, livre desse Egito espiritual, dessa escravidão. Médicos alertam, o calor já matou 50 pessoas na região de Paris. A noite de segunda-feira foi a mais quente de todos os tempos na França. Independente demais, é bom ou ruim para um banco central? Paulo Henrique Amorim explica se isso é positivo ou não. O Banco Central do Brasil é o mais independente do mundo. Com um marido que não tolerava mais a lamentável conduta de Mirtes, as brigas eram frequentes, violentas. Até o triste desfecho que parecia ser mesmo inevitável naquele lar inteiramente dominado pelo mal. O fim do casamento. Mesmo vivendo um clima de dor e destruição, Mirtes continuou a servir durante muitos anos aos seres do mal. Em troca, no entanto, recebia apenas o que as criaturas malignas têm a oferecer. Sofrimento e derrota. Fracasso e desilusão. Todos os dias, em 3 meses, ganhou 12 mil reais. 191 bilhões de reais para infraestrutura. Governo investiga aumento de 85% no preço de remédios. Em pouco tempo... começou a ver desmoronar a sólida situação financeira que tão jovem ainda já havia conquistado. Sua empresa foi à falência. Afundado em dívidas, teve que se desfazer de carros, apartamentos e todos os bens pessoais. Passou a ser sustentado pela esposa. E mais triste e lamentável ainda, acabou indo buscar no vício a ilusão do conforto para seu drama. Eu preciso encontrar o meu Deus nessa minha oração. Nessa época... Médicos alertam, o calor já matou 50 pessoas na região de Paris. A noite de segunda-feira foi a mais quente de todos os tempos na França. Promotoria de olho na propaganda do céu da prefeita Marta Suplicy. E aí foi quando eu comecei a trabalhar. Fazia trabalhos na minha casa, na minha... ia gente de São Paulo, ia gente de Belo Horizonte, ia gente de todos os lados. Inflação abaixo de 10% este ano.
é a aposta do mercado. Será que os juros vão cair mais depressa? É o que você vai ver daqui a pouco. Agora, 7:35. Acordar? Não, a gente nunca teve essa infância. As amigas dela iam pra lá.